Deixa eu botar aqui o Davizão, Davi Alves. Fala, São Francisco, beleza? E aí, Davizão? Deixa eu fazer uma pergunta pra você. A Royal Enfield, essa Himalayan 450, é cabeça de bacalhau mesmo? É cabeça de bacalhau. Nunca mais falaram nada, nem nada. Será que vai lançar mesmo? Quando vai lançar? Vai. E outra, eu vou falar um tempo atrás de uma Himalayan 650, que estaria em desenvolvimento, uma cilindrada mais ou menos assim, né? Vai lançar mesmo alguma coisa? Você sabe de alguma coisa? Ou você tem ideia de que possa acontecer isso? A 650 seria legal. Abraço. Um beijo, seu lindo. Olha só. Primeiro, o Marcão Motovlog, deixa eu até botar aqui, Marcão. Ele até me marcou com o Rick, mostrando uma moto horrorosa. Mas é um negócio horroroso. Que até o Daniel Beni, meu querido Daniel Beni do canal Moto Diário, ele apresentou isso lá no canal dele, que era tipo uma Scrambler com motor da Interceptor e da Continental GT. Acho que não tá dando pra pegar aqui, não tá dando pra focar. Mas é uma coisa horrorosa essa moto. E aí vocês percebem que é uma moto mais alta. Tá lá no canal do Daniel Beni. E ele diz, deixa eu ver com o nome dessa desgraça aqui. Nem tem, Marcão, ele me marcou aqui. E tem lá no canal do Daniel Beni, tá? É usando esse mesmo motor da Interceptor e da Continental GT. Parece que é uma proposta da Royal para fazer uma Scrambler aí com esse motor. Eu achei a moto horrorosa, tá? Mas é o seguinte, a Royal, pelo que eu entendi, eles não têm interesse de fazer a Himalayan 650. E eu entendo o motivo. Porque o peso, a relação peso-potência fica inviável para a proposta off-road. Porque sim, a Himalayan, ela tem uma proposta off-road. Essa é a ideia da Himalayan, né? E quando você vai pegar aquele blocão bicilíndrico da 650, cara, a moto vai pesar quase 300 kg. Só para você ter ideia, a Super Meteor 650, ela vai pesar. Eu até fui marcado aqui. Meu amigo Toninho, ele me marcou aqui no Instagram, me mostrando o peso esperado da Super Meteor. E aí não tá ainda confirmado pela Royal Enfield India. Mas é o seguinte, só para vocês terem ideia, a Interceptor 650, o peso dela é de 202 kg. E eu acho que não é peso em ordem de marcha. Eu acho que é peso seco, tá? Eu acho. Ainda assim é pesado para o baralho. E a Super Meteor, que aí eu acho que é peso em ordem de marcha, assim. Vamos lá. Interceptor, 202 kg. A Super Meteor, a previsão é de 241 kg. Olha isso aqui. Tá aqui, ó. 241 kg aqui, gente, ó. Não dá para mostrar, tá? 241 kg. Olha só, enquanto a Interceptor a 202 quilos. Quem me mandou foi o meu amigo Toninho. Beijo, Toninho. Obrigado. Então, você entende? Tudo isso, esse peso absurdo, é por causa do blocão, motorzão. Isso para uma Himalayan, isso não funciona, cara. A moto vai virar um mega trambolho. A relação peso-potência vai ficar terrível para uma moto que tem a proposta fora de estrada. Então por isso que a Royal, e eu entendo isso, tá? Por isso que a Royal ela preferiu fazer um motor monocilíndrico mais leve de 450 centímetros cúbicos e que tenha pelo menos aí, pelo que eles estão falando, 40 cavalos. Vamos aguardar, né? Estão citando aí 40 cavalos nesse motor. Vamos aguardar mesmo, tomara. E aí fica mais viável essa moto. E eu espero sim que a Royal diminua o peso da Himalayan, né? Não aumente. Porque aí fica. A relação peso-potência cai. Agora, ela não é cabeça de bacalhau. Na realidade, o Siddhartha, né? Que é o chefão, o dono da Royal, né? Que é um cara que realmente. Ele é o cara do marketing. Ele sabe muito bem provocar-nos. Ele nos provoca, né? O que ele fez alguns meses atrás? Ele cutucou o mundo inteiro. E lançou algumas pílulas, alguns videozinhos dessa moto já operando em alguns pontos lá da Índia fazendo off-road. Ou seja, ele usando a moto, ele mesmo.
Ou seja, essa moto já existe, galera. Já existe. Só que ela, ele já testou, já está testada, já está ok. Provavelmente ela só está lá aguardando o momento de ser lançada. Que eles não vão lançar tudo de vez, porque a Royal, ela, na minha opinião, a Royal India, ela está sendo mestre no marketing. Os caras estão sabendo trabalhar a ansiedade das pessoas de forma muito positiva. Eu estava assistindo um evento que está rolando na Índia, é um evento da semana da Royal, uma coisa assim. É um evento de alguns dias que tem várias coisas rolando da Royal, né? Tem rodeio, tem um monte de coisa lá referente à Royal Enfield. E tá, rolou essa semana, tá? Essa semana toda. E rolava de madrugada. Então, ao vivo. Então, no YouTube, aqui no canal oficial da Royal Enfield, vocês podem acompanhar. Não sei se já terminou, mas eu tava acompanhando. Entrevistas e a galera. E o que eu via no chat era a galera perguntando: cadê os indianos, né? Porque a maioria das pessoas que estavam lá acompanhando eram os indianos mesmo. E os próprios indianos perguntando: e cadê a Himalaya 450? Quando vocês vão lançar a Shotgun? Então eles perguntando, e era muito legal, porque o próprio, a pessoa que estava lá, ele respondia, né? Às vezes mandava um áudio dizendo assim: pessoal, a gente fica muito feliz de vocês estarem curiosos, mas aguardem, a gente vai ter notícias em breve do lançamento da Shotgun e tal. Então assim, vai ter a Shotgun, vai ter Himalaya 450, vai ter muito lançamento. E a Royal está mexendo com a ansiedade das pessoas, e esse é o marketing legal. Então eles têm essas motos, vai rolar, a moto está pronta, mas eles não querem lançar agora, provavelmente para não desfocar do que eles querem, que é a Super Meteor. E eu tô acompanhando os canais indianos, eles estão fazendo muito vídeo em cima da Super Meteor 650. Então é isso que eles querem, porque a moto ainda não foi lançada nas concessionárias, não está sendo vendida ainda. Então eles estão aproveitando esse hype para poder embalar as vendas. E aí, muito provavelmente, depois disso, eles devem anunciar a Shotgun ou a Himalaya 450. Então, acho que eles estão aproveitando aí o timing, e o marketing certo é esse. E mexendo muito com a nossa ansiedade. Mas vai ter muita moto, é interessante. Então, eu sei que essa moto ela existe, tá? Ela existe mesmo. Mas e o Siddhartha, ele já lançou pílula, ele já testou essa moto, inclusive tem vídeo dele com essa moto, que ele lançou uma pílulazinha de alguns segundos, ele testando a moto. Então assim, teremos novidades. Agora, cada vez mais eu enxergo a Himalaya 450 como uma moto para 2024, nem para 2023. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.